Julio has neurofibromatosis type 1, which has resulted in his face and body being covered in tumours. Crescer com a fome foi um pouco difícil, porque quando eu era criança, eu tinha vergonha, porque todo mundo lá olhava para mim. But he doesn't let it get him down. Eu sou uma pessoa normal, qualquer uma. Meu sonho é fazer cirurgia plástica para arrancar esses tumores, fazer a do braço aqui e tirar pequenos nódulos aqui que eu tenho aqui na minhas costas. Julio's tumors cover most of his face and severely affect one of his eyes. Eu uso o curativo para não ir por ele, nem infecção. Eu cuido do Júlio desde quando eu tinha 9 meses de idade e prometi para ele mesmo, nunca vou deixar de cuidar dele. Julio's birth mother left him to be cared for by Maria after the doctors said he wouldn't survive. Foi uma hora sagrada, a hora que ela chegou com ele, aquele bebezinho pequenininho, aquela coisinha pequenininha que nem enchia o braço, nem meiava o braço, e pôs no meu braço e falou assim, pode tomar conta dele para mim? Ô Júlio, você já tá todo bicho? Não, eu vou tentar agora. Então vai, meu filho, vai. Crescer com a fome foi um pouco difícil, porque quando eu era criança, eu tinha vergonha, porque todo mundo lá olhava para mim, as professoras de lá tinham nojo de mim, aí eu ficava quietinho no meu canto. Aí eu vou pegar ovo daqui a pouco. Olha, às vezes eu recebo críticas ou comentários de preconceito e outras mensagens, mas eu não ligo para isso, não. Quantos ovos, Julinho? Só um. Por que esses bichinhos não têm um olho, Júlio? Porque quando eu ganho um bichinho, aí eu tiro, eu arranco o deles e caço igual eu. Minha família é maravilhosa. Julinho! Vou deixar. Essa aqui eu já não estava com 8 anos, né? Acho que sim. Isso aqui é 15 anos atrás, né? Despite Julio's differences, he still lives his life to the fullest. Olha, eu falo assim, pra mim crescer com o Julinho foi um aprendizado. Até hoje, eu olho pra ele e, assim, aprendo todos os dias com ele. Porque é uma pessoa que tinha tudo na vida pra reclamar de tudo. Tem todos os motivos. E a gente não vê ele reclamando de nada. É todo dia alto astral, todo dia alegre. E isso desde criança. O que eu mais gosto que ele... Essa aqui, ó. Porque acho que eu... Porque aqui tá todo... And Julio has now turned to social media to show the world his confidence in himself. Oi, então vamos começar a montar. Ó, pensei na gente colocar a cadeira aqui. Que aí fica melhor por causa da luz. O que você mais gosta? Eu gosto mais ou menos das danças. Das danças. O que a senhora acha de ser famoso nas redes sociais? Ah, eu acho bom, porque eu acho que a fama é uma coisa que eu sempre desejei também. É uma coisa assim, que não morre. Às vezes a gente morre, mas a fama fica, né? O que te deixa orgulhosa em relação ao Júlio? Ah, fica até difícil falar, porque eu acho que isso é tudo. No futuro, eu espero
as minhas cirurgias plásticas, para melhorar a minha face. Graças a hoje, que a família acolheu com muito amor e carinho.